Please, everybody, stand and help me welcome Travis Green, everybody. So much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still would. O seu cotidiano no sexto ring, e que aqui possamos efetivamente neste campeonato africano mostrarmos de facto que ela é uma grande campeã. É do campeonato africano de boxe que nós falamos. Porque é isto que nós levamos até você neste momento. África do Sul versus Zâmbia. Este pugilista é fotocópia do primeiro pugilista. Desde o penteado. Exatamente. Acho que decidiram vir com características semelhantes para vencer estes combates. Deve ser a sua marca nestes combates. Mas temos um grande combate, porque no passado os pugilistas da Zâmbia foram grandes pugilistas, foram grandes campeões, e também temos a África do Sul, que tem um grande palmarés de grandes pugilistas a nível internacional. Espera-se um grande combate. E aqui começa o primeiro assalto deste combate. Tietzo Matikika, da África do Sul, Mwengo Mwala, da Zâmbia. Esperam também dar show aqui no pavilhão do Machaquena. Sim, jogam ali no meio do quadrilátero, como que um combate de estúdio. Infelizmente o ringue acho que está escorregadio, quase que todos os pugilistas que jogam ali jogam com dificuldades. Era preciso que se limpasse o ringue de modo que evitasse aquelas escorregadelas, porque dá a impressão que o pugilista foi noqueado, quando na verdade trata-se de uma escorregadela. E precisa que o árbitro esteja bem atento a estas situações. Exatamente. E limpar-se também o chão, porque é permitido parar para limpar se for o caso. Mas de facto assiste aqui um combate de estudo entre dois grandes pugilistas. Tecnicamente muito bons, resguardados. Aquilo que eu dizia, que é preciso de facto ver se quando ele limpa as bombas, significa que não foi knockdown. É apenas uma escorregadela. E é preciso ver se de facto se o ringue está em condições ou não, porque senão vamos ter várias situações. E aqui, Zâmbia, África do Sul. A Zâmbia está de azul, a África do Sul de vermelho. E aqui consegue meter muito bem Tietzo. Este Tietzo que lembra de alguma forma o Diabo Muxanga, na sua maneira de estar mesmo dentro do ringue. Exatamente. Mas são dois grandes pugilistas, porque eles, de facto, sabem resguardar-se e sabem jogar no meio do quadrilátero, quer à distância, à média distância. Tecnicamente são muito bons e agora o árbitro chama a atenção para que ele levante a cabeça. Mas, de facto, estão a jogar muito bem, porque trocam os golpes de forma correta, resguardam-se muito bem, vão-se socando
quer da parte de um, quer da parte do outro, e vão pontuando. Para mim, está um combate equilibrado, porque os dois pugilistas, de facto, mostram esse equilíbrio no meio do quadrilátero. Quer o pugilista da Zâmbia, quer o pugilista sul-africano, são dois pugilistas que jogam muito bem. Aquele cruzado da parte do zambiano, trocando a esquerda e a direita, e depois metendo os golpes, porque ele vai conotando os golpes. Quando ele faz aquela troca de golpes de cruzado, ele de facto consegue pontuar. Mas o pugilista sul-africano também tem sabido estar. E o árbitro vai chamar a atenção. E aqui, ainda estamos no primeiro assalto deste excelente combate. Sim. Mas o pugilista zambiano a ter problemas mesmo com o piso. Exatamente. Mas com uma excelente troca de golpes. Um combate quanto a mim equilibrado, porque não vi supremacia nem na parte de um nem do outro. Vi sim um equilíbrio e vi que os dois pugilistas estão de facto ao mesmo nível, sabem resguardar-se, sabem lançar os golpes, sabem depois procurar pontuar. Foi o que se viu. Quanto a mim, não há vantagem neste primeiro assalto, nem da parte de um nem da parte do outro. Considero que houve aqui um empate. Vamos ver se esta tendência continua nos assaltos seguintes. Ouviremos então a supremacia, quer de um ou do outro. Falou quem sabe, aqui só fala quem sabe. Vamos dentro de instantes para o segundo assalto deste combate. Tietzo Matikinga, Mwengo Mwale, estão na categoria entre os 51 e 54 quilos. África do Sul, que já colocou. Paulo Lucis no campo das vitórias, depois de vencer a Luano Xongwe. E agora Tietzo Matikinga também vai tentar vencer. A Zâmbia coloca o seu primeiro pugilista em ação, Mwengo Mwale. Sim, esta maneira de jogar do zambiano é aquilo que eu esperava do nosso Osman Kalu. Ele resguardando-se e jogando a meia distância, procurar sempre fazer depois uma combinação esquerda-direita. E ele mostra aqui a técnica, porque quando ele faz aquela combinação esquerda-direita e a meia distância, ele vai pontuando. É isso que se pretende. Estamos a seguir um grande combate nesse sentido, embora as escorregadelas continuam. Mas, de facto, há aqui um valor quase que proporcional para os dois pugilistas. Um grande combate quanto a mim. Grande combate é aquilo que você vê aqui em direto para a TV Sucesso. Trazemos o melhor do boxe nacional. Trazemos o melhor do boxe internacional. E aqui, Zona 4 a brilhar com grandes combates. Este não foge à regra, mas um grande combate, tudo em busca do ouro. Exatamente, e os grandes combates apreciam-se desta maneira, a maneira como eles se posicionam no quadrilátero, a maneira como eles esquivam, a maneira como eles lançam os golpes e a maneira como eles movimentam as pernas. Veja aqui, esta combinação esquerda-direita, quer da parte de um, quer do outro, e a maneira como eles resguardam-se, esquivando e depois aplicando, quer à direita, quer à esquerda, e quer na troca de golpes, mostra de facto o valor destes dois pugilistas. Muito bem, o zambiano aqui a esquivar-se dos golpes do pugilista da África do Sul e a conseguir responder. Exatamente, um grande combate a todos os níveis, quer a nível de esquiva, quer a nível de pontuação, quer a nível de lançamento de golpes. Isto mostra que de facto eles têm uma grande preparação e são dois grandes pugilistas. Final do segundo assalto. Um combate, quanto a mim, equilibradíssimo. E agora vem a pergunta rasteira. Quem é que está melhor até agora? Continua o equilíbrio, porque embora o zambiano apresente alguns lives de vantagem, mas essa vantagem não é nítida. De maneira que precisamos de ver um pouco mais no terceiro assalto para depois dizer quem será o vencedor. Mas quanto a mim, está um combate equilibradíssimo. Dois grandes pugilistas, tecnicamente muito bons, sabem lançar os golpes, sabem resguardar-se, jogam muito bem no corpo a corpo, jogam muito bem no meio do quadrilátero e esquivam muito bem. Está um combate maravilhoso e de muita técnica. Vamos já dentro de instantes para o terceiro e último assalto deste combate, que coloca frente a frente África do Sul e Zâmbia. África do Sul e Zâmbia.
terceiro e último assalto, o assalto das decisões. Este é o assalto em que se pede o máximo, se exige o máximo de cada atleta. Exatamente, não pode haver falhas, nem da parte de um nem do outro. Eles devem jogar muito atentos para que não sejam levados ao tapete, porque neste momento, de facto, o combate está equilibrado. E houve uma tentativa de escorregadela da parte do zambiano, e onde o sul-africano quis aproveitar. E mostra também a qualidade do pugilista da Zâmbia, porque ele mesmo escorregando conseguiu livrar-se daquela saraivada de golpes e responder ao adversário. Vai um combate ainda muito equilibrado e tecnicamente muito bom. Aquele sair com aquela esquerda e depois procurando, metendo a direita, prova de facto que o pugilista zambiano é bom. Embora o pugilista sul-africano também tenha sabido estar e tenha sabido pontuar. Um grande combate quanto a mim. Um grande combate a nível técnico. Muito bem os dois pugilistas a trazerem uma qualidade internacional de boxe. E aqui consegue o sul-africano colocar Tsetso Matikinka. Exatamente. Uma das poucas chances. Exatamente. Acusou aquele golpe e procurou então a tábua de salvação, que foi encostar-se ao seu adversário. Mas ele continua a responder bem. Agora meteu um bom gancho, o pugilista da Zâmbia, e joga muito bem no meio do quadrilátero. Não me canso de dizer isto, é a maneira como o nosso Calu devia ter procurado jogar. Infelizmente não o fez, mas enfim, pode aqui aprender, porque de facto são grandes pugilistas e é nestes grandes combates onde os pugilistas vão se fazendo. Um grande combate, quanto a mim. Nós aqui estamos com problemas de saber quem vai vencer este combate. Imagina a mesa do júri. Exatamente. Muito difícil de decidir, se não houver que a vitória pode ir da parte de um, quer da parte do outro. Há uma contagem de proteção. Esta contagem de proteção dá desvantagem na pontuação ao pugilista da Zâmbia. Porque normalmente quando há uma contagem de proteção significa que temos 10-9. E se continuar nesta senda, poderemos ver uma vitória da parte do pugilista sul-africano. Deve então o pugilista da Zâmbia replicar como está a fazer agora e procurar levar o seu adversário, se não ao tapete, a uma contagem de proteção também, de modo que possa equilibrar o combate. Parece complicado, e aqui consegue dar alguns golpes. Exatamente. Parece que me ouviu, aquela saraivada de golpes está justamente para compensar aquela ida ao tapete, aquela ida à contagem de proteção que levou a pouco. E agora vale tudo, é tudo por uma vitória. Quem perde fica, quem ganha passa. É a busca por uma medalha. Zâmbia, África do Sul, quem vai vencer? Exatamente. E aqui um grande combate. Um grande combate, e temos que ver agora quais são os golpes que o Nônio. Difícil decidir. Tivemos um excelente combate. Como é que se comportaram esses dois atletas? Comportaram-se muito bem. Foram dois grandes pugilistas, foram senhores no meio do quadrilátero. Souberam fazer-nos um grande combate, abrilhantaram-nos com este grande combate. Estão de parabéns os dois pugilistas. Quanto a mim, a vitória pode ir para a parte de um, quer o outro, porque de facto tiveram um combate, fizeram um combate equilibradíssimo. É hora de sabermos quem vai vencer. Quem vai vencer esta final? Será Tsetso Matikinka, da África do Sul? Ou será Mwengu Mwale, da Zâmbia? Não foi decisão unânime, exatamente. E isso pode ter servido para que o júri equilibrasse o combate. E penso que foi decidido no último assalto, porque de facto no primeiro e no segundo houve uma ligeira vantagem do zambiano, mas que no terceiro assalto o zambiano levou desvantagem. No cômputo de
tive 3 assaltos, penso que pode ser considerado uma vitória justa. Mas tivemos, de facto, uma...